aperta, vê de que liga. Me vê uma dose pra mudar minha vida, da melhor que você tem. E pra ver se com inspiração e hoje de parela vem um empurrãozinho que falta, ai ai, pra completar essa chamada. E atende aí, o Zé da recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao ouvir você me chama de base. E atende aí, o Zé da recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao ouvir você me chama de base. Melhor que você tem. E pra ver se com inspiração e hoje para ela vem